O Robert Mangalhães mandou, e agora eu vou responder aqui no quadro, Pronto Resposta! Então, vou ler agora a pergunta dele, ó. Pastor, queria saber qual o ponto de vista dos judeus que acreditam que o nosso Jesus não é o Messias. Qual é a visão deles sobre as profecias que Jesus cumpriu? Qual o motivo da resistência deles? Eu quero ler então. O que está aqui em Mateus capítulo 28, verso 15. Assim os soldados receberam o dinheiro e fizeram como tinham sido instruídos. E essa versão se divulgou entre os judeus até o dia de hoje. O que é isso aqui que eu acabei de ler? Depois que Jesus ressuscitou dos mortos, os judeus não queriam, não é verdade? Como é que nós vamos explicar que o cara que nós matamos ressuscitou? Então, os líderes da nação deram dinheiro para os soldados que viram a ressurreição, que viram os anjos. E acobertaram a ressurreição de Jesus de forma que essa versão é a que foi divulgada entre os judeus até hoje. O judeu tem uma grande dificuldade com Jesus. Eles não acreditam que Jesus é o Messias. Por quê? Quando você lê as profecias de Isaías, de Jeremias, do Velho Testamento, de uma forma em geral, você vê o Messias glorioso aquele Messias que vem, que é, acaba com toda injustiça. Que põe fim a toda lágrima, que cura todas as doenças, que põe fim a todas as guerras, e esse Messias existe? Existe. Só que existe também nas profecias do Velho Testamento o Messias servo sofredor. E esse Messias servo sofredor os judeus não conseguem ver. O que, que o judeu fez de errado? Ele acha que o Messias só virá uma vez em glória. Eles não entenderam que a primeira vinda do Messias era humilde. Era o servo sofredor, era aquele que seria morto então quando às vezes que eu já fui a Israel, se você quiser ir conosco na caravana descendo vai ser tão legal a gente vai para o Egito, vai para a Inglaterra, para o país de Gales eu chego lá, eu começo a conversar com os judeus, eles falam para mim não, Jesus é um profeta, mas ele é o Cristo. Aí na hora que eu aperto eles falam não, não é o Cristo, sabe por quê? Porque ele, ele o mundo ainda não está todo restaurado. Aí eu mostro para eles lá nas profecias do Velho Testamento, eu falo gente, mas vocês são um povo judeus, será que vocês não conhecem o livro de vocês, pois, Aqui está dizendo que primeiro ele viria montado num jumentinho. Aqui está dizendo que ele morreria pelos pecados da nação. Aqui está dizendo que ele seria transpassado com uma lança. Aqui está dizendo que eles dariam vinagre para ele beber no Salmo 22. Aí eu vou mostrando, é um tantas profecias. Aí ele fica assim, um cara de tacho. Aí você sabe o que eu descubro? O povo de Deus não conhece Deus. O povo da Bíblia não conhece a Bíblia. Não é verdade? Então aí eles acham que Jesus só viria em glória. Aí eles falam: não, esse cara aí, Jesus, não é o Messias, porque quando o Messias vier, ele vai acabar com tudo que é ruim. Eu falei, irmão, ele veio a primeira vez humilde, veio a primeira vez, nasceu numa manjedoura, veio a primeira vez, morreu, mas a segunda vinda dele, aí vai ser sangue no olho, brother. Aí ele vai vir para. Acabar com as tretas tudo. Vocês estão enganados porque vocês não conseguiram perceber que primeiro ele veio camuflado, ele veio humilde, ele veio com a sua mensagem e não com a sua glória. Mas na segunda vez ele não vai vir com a mensagem, ele vai vir com a espada. E ele vai vir com a glória e ele vai vir para acertar a conta com quem não crê nele. Esse é o problema do judeu. Ele só enxergam Jesus como servo, como o Messias glorioso e não como servo sofredor. Mas nós temos que orar para o povo judeu para que eles se convertam, porque a Bíblia tem uma promessa em Romanos que o remanescente de Israel se converteria, que o Israel dos últimos dias creria em Cristo. E é essa oração que nós temos feito. E toda vez que a gente vai a Israel nas nossas caravanas, eu levo folhetinhos tanto em hebraico quanto em árabe. E enquanto a gente vai conhecendo os lugares, a gente vai evangelizando e também vamos conversando com eles em inglês, em outras línguas, para a gente conseguir evangelizar e mostrar para eles que Jesus é o Messias. E se você ainda não entregou a sua vida para esse Messias, não faça como o povo judeu, mas acredite nele, porque Jesus é a solução para todos os dilemas do ser humano. Manda para mim a sua pergunta, eu vou tentar responder tudo aqui com a palavra de Deus.